Olá pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos ao canal Paixão Analítica novamente. Estamos aqui na playlist temática Vida na Arte. Cada biografia é uma obra com o José Neri, que vai falar sobre a sua avó, a poetisa Adalgisa Neri. Esse é o terceiro episódio aí da saga Neri, né? Nós já falamos sobre o Ismael Neri, o pintor modernista brasileiro, que era avô do José Neri. Depois nós falamos sobre o Emanuel Neri, que é o filho do Ismael, também pintor, escritor, jornalista. E hoje nós vamos falar sobre a Adalgisa Neri. Então nós estamos aqui com o José Neri pela terceira vez, meu amigo pessoal, já nos conhecemos há um bom tempo. Temos uma relação aí de amizade, ao mesmo tempo meio familiar, né, Zé? E que já vem aí de outras gerações. Então, queria agradecer aí a você pela presença novamente. E a palavra está com você, meu caro. Obrigado, Daniel. Então, boa noite. E, de novo, assim, é uma oportunidade que o Daniel está me dando de falar da minha família, falar de mim e falar como família, né, Daniel? Não estou falando como especialista nessa família, mas eu estou falando como família. Então, eu estava até comentando ainda há pouco, Ismael é meu avô, mas é o Ismael Neri, é o pintor, alguém que eu conheci um pouco distante, né, e que eu até comentei com críticas, né, que eu acho que é isso. O meu pai, que foi um ajustado, desajustado nessa relação entre Ismael e Adalgisa e ele. E agora você me dá a oportunidade de falar de Adalgisa, que é minha avó, né? Eu falo minha avó porque Adalgisa eu convivi com ela, eu morei com a minha avó. Ela é uma pessoa que eu lembro, que eu tenho cheiro e que eu pego, né? Então tem uma autenticidade aí da minha relação com ela. E ao rever, eu não sou especialista e nem procuro ser, eu sou uma pessoa de marketing, mas particularmente com a Adalgisa, eu me envolvi um pouco mais, né, Daniel? Porque é uma oportunidade de trazer um pouco a minha avó. Então eu gostaria de começar aqui a nossa conversa. Falando da Adalgisa Maria Feliciana Noel Cancela Ferreira. Essa é a Adalgisa, que depois mais conhecida como Adalgisa Neri, né? Então, vovó morreu com 75 anos. Mas vamos falar de Adalgisa. Eu gostaria de abrir essa nossa conversa, Daniel, lendo um poema de Adalgisa, que é o poema da amante. O poema que intitulado, né, é O Poema da Amante. E esse poema foi um dos primeiros que vovó escreveu. Ela estava ainda não era, ela já era casada logo depois com o Ismael. Foi mais ou menos em torno de 1937, né? Ela casou, foi entre, na verdade, o casamento dela com o Ismael, a morte, e depois o Lorival Fonte, né, com quem ela casou em 1940. Então, era um período ainda que eu entendo, né, da Adalgisa assim, romântica, né, onde a sensibilidade dela era toda a expectativa do mundo. E esse poema ele fala da seguinte forma, e eu quero me conectar com a minha avó através dele, por isso que eu escolhi. Então, esse poema é assim, vamos lá. Eu te amo. Antes e depois de todos os acontecimentos, na profunda imensidade do vazio e a cada lágrima dos meus pensamentos. Eu te amo em todos os ventos que cantam, em todas as sombras que choram, na extensão infinita, né, dos tempos, até a região onde os silêncios moram. Eu te amo em todas as transformações da vida, em todos os caminhos do medo. Na angústia da vontade perdida e na dor que se veste em segredo, eu te amo. Em tudo que estás presente, no olhar dos astros que te alcançam, em tudo que ainda estás ausente, eu te amo. Eu te amo desde a criação das águas, desde a ideia do fogo, e antes do primeiro riso e da primeira mágoa. Eu te amo perdidamente, desde a grande nebulosa. Até depois que o universo cair sobre mim, suavemente.
Essa é uma Dalgisa que, quando você vê o que ela estava criando e produzindo, ela estava encantada com o mundo. E aí, eu tenho aqui na minha mão um livro que é o Neblina, né? E é muito interessante, às vezes eu preciso de algumas referências cronológicas, né? Porque vovó escreveu, na verdade, para mais de 20 e poucos livros, 20 e poucos livros, a maioria de poemas, mas tem Imaginária, Neblina e Erosão, que foram os livros, principalmente a Neblina, foi depois do casamento com o Lorival, foi depois que o Lorival largou a Dalgisa, o que abalou tremendamente ela, né? Que os dois se separaram da cassação política dela. Então, o mais expressivo desse livro Neblina, que ele é de uma densidade, né? Eu até procurei entender um pouco, né, a forma com que ela escreve, e teve uma coisa muito interessante que um crítico colocou, que é uma narrativa de ideias, um novo modelo de conto e romance no Brasil, quando ela escreveu esse livro. Ele é profundo. Meu limite de competência chega ao ler ele. Eu preciso me desenvolver mais para interpretá-lo melhor. Mas o que que me chamou a atenção do Neblina? Porque vovó escreveu uma dedicatória aqui nele para ela. E tem muita coisa aqui escrita, mas eu acho que só vale revelar uma parte, onde chega no final ela fala: "Pois é, depois de tanto tempo eu reli. E eu sinto nojo de mim mesma. Minha sensibilidade é monstruosa. E eu cada vez mais sou sensível a esse mundo." Isso eu li há muitos anos atrás, eu não tinha noção, mas me chamou atenção. Mas agora fica muito claro para mim, uma Dalgisa que começou com esse poema Eu Te Amo, como uma referência dos primeiros poemas dela, puros poemas voltados para a vida, onde você sente essa sensibilidade pelo que ela coloca, né? Pela forma com que ela escreve, e ela depois ela termina, né, o final do ciclo dela de vida com um livro, Neblina, que ele é extremamente denso. Ele lá dentro ele tem muitos elementos do que veio a acontecer com ela, né? E você vê uma pessoa, o que que fez a trajetória política com ela, a convivência com o mundo intelectual, principalmente o mundo político, né, os militares. Todo um processo de poder que ela viveu junto com Lorival, né? Eu queria pegar um gancho aqui, né? Para mim está muito claro que eu tenho uma avó, no início pura, com 20 anos, com 15, 20 anos, e uma avó depois com 75. Não é 75, não, vovó, esse livro ela escreveu 8 anos antes de morrer. Se ela morreu com 75, foi com em torno de uns 68 anos, né? 67 anos. Então, você sente o amadurecimento de um ser humano extremamente produtivo, extremamente engajado, né? E eu só consigo, Daniel, falar sobre esse meio, né? Eu não quero falar muito da trajetória política de vovó, mas eu sou obrigado a passar por isso também, né? Eu gostaria de ficar só lendo poesias agora, sobre ela, para trazer ela um pouco para perto, mas eu vou me referir a um trabalho, Daniel, até que eu disponibilizo ele para você. Eu fui procurado por uma pessoa faz um bom tempo, em 2008, Isabela Candelaro Campoy. Eu estou com a tese dela aberta aqui no meu computador. Ela escreveu uma tese de doutorado sobre a Dalgisa. E é o trabalho mais completo que existe sobre a Dalgisa. O que a Isabela pesquisou sobre a Dalgisa, veio, me achou, veio conversar comigo. Nós tivemos uma excelente relação. O título é A Dalgisa e as Questões Políticas do Seu Tempo. Então, ela insere a Dalgisa nessas questões políticas, né? Eu vou usar, de alguma forma, alguns pontos aqui. Um deles é que, na dedicatória, na introdução dessa tese, a Isabela puxou um texto de vovó que fala assim, ó: "Mas eu não posso fugir de investigar-me e de refletir. Sou por demais verídica para merecer a paz dos simples e a alegria dos puros." Ela aí já estava totalmente contaminada por Ismael, que tinha essa filosofia, né? Que tinha essa percepção de que eu
não sou o simples homem que convive na paz dos homens, né? Eu tenho as minhas agonias, e essas agonias passaram muito para Dalgisa, né? Então, esse trabalho, ele é enriquecedor, eu vou voltar a ele no final, mas eu queria só dar uma passada pelo sumário dele, né? Ele fala, tipo assim, da Dalgisa, né? Como despertar de uma Eva, né? Mulheres, campos políticos, história. A Dalgisa, ela não foi propriamente uma feminista. A Dalgisa, ela se enquadrou no gênero da época, muito claramente, né? Mas ela tinha todos os fundamentos do feminismo a partir da autonomia que ela se colocava, da expressão que ela se colocava, da iniciativa que ela se colocava. Ismael tratou ela como uma esposa que tem que ficar da porta da cozinha para dentro. E ela se revelou, né? Então, o Despertar da Eva é fantástico, o capítulo é enorme, são 300 páginas essa tese. Por isso que eu estou dando uma pinçada, né? Mas a Isabela foi precisa. Ela fala da Dalgisa como a imprensa e as mulheres, né? Porque a Dalgisa representou um papel na imprensa na época, ela trabalhou no Cruzeiro, ela teve a coluna Retrato Sem Retoque, que era uma coluna política altamente ativa. Ela entrou em guerra com o Chateaubriand, os dois, por algum motivo, né, que não cabe aqui a gente trazer, mas o Chateau queria destruir a Dalgisa por tudo quanto era lado. E a Dalgisa resistiu a isso, a Dalgisa se mostrou à altura de um Chateaubriand na época, né? Então, a Dalgisa foi uma guerreira com as mentes mais de ponta desse país, mais atuantes nesse país, intelectuais, políticas, né? E até militares também, né? Então, também tem um capítulo aqui, as mulheres eleitoras, voto e participação na política institucional. Então, você vê que vovó, nos tempos dela, né? 40, 60, né? Ela viveu o miolo da ditadura, 64, né? a 85, né? A Dalgisa, bom, ela morreu um pouquinho ali. Mas outro ponto aqui, as trajetórias da vida e abordagem histórica, a Dalgisa e a rede de sociabilidades, né? Na hora que a gente olha uma Dalgisa, que ela, o Ismael a trouxe para o meio intelectual. Quando ele morreu, ela ficou com os dois filhos, ela foi trabalhar por conta própria, mas depois ela ingressou no Itamaraty. E ao acontecer isso, de novo veio muito forte para ela esse mundo intelectual e ela passou a liderar esse mundo. E talvez em muitas referências do Ismael na época, que ela ficava da porta da cozinha observando o Ismael junto aos meios intelectuais, né? E o Ismael era um autodidata, eu comentei até isso aqui. E ele encantava todos os estudiosos, né, com as colocações, as discussões dele. Isso a Dalgisa absorveu, né, muito também, né? Ela entrou, então, a Isabela define aqui como as entranhas do poder, né? Foi quando o casamento dela com Lorival Fontes. Lorival Fontes, efetivamente, né, trouxe ela para o primeiro escalão de poder no país, né? Numa época que era a época de ditadura, e ele era não sei se eu poderia falar um ditador, mas ele era um representante autêntico da ditadura, né? E com isso a Dalgisa começou, inclusive, a fazer uma ponte com o meio intelectual, que era de extrema esquerda, junto com. Ela conciliava, né, essa comunidade, né, intelectual com as linhas do. Do Lorival, papai, como falou, que ela conversava e ela botava muitos limites ao Lorival também nas colocações. Ou seja, ela não era mais uma esposa como a do Ismael, ela era uma nova Dalgisa, completamente nova, atuante, discute, não tolerava as situações, não baixava a cabeça para nada. Ela entrou como uma guerreira nesse mundo total. E só fazendo uma parte, Daniel. Eu fiquei estudando, você começa a ver o seguinte. Ela era filha, né, era de um advogado, se eu não me engano, o pai dela trabalhava em órgão público, né? Eles não tinham muitas posses, né? Mas o pai morreu aos 8 anos, a mãe morreu, perdão, aos 8 anos. Ela ficou com o pai. E o pai casou com uma outra mulher
que ela tinha brigas terríveis. A vida dela passou a ser um inferno. Então, vamos combinar que a Adalgisa, em torno aí dos seus 15 anos, mais ou menos, é isso, né? Ela passou a viver numa casa que ela não era bem-vinda, vamos colocar assim. E ela saiu, ela procurou sair de todas as formas e casou com o Ismael. Mas quando ela casou com o Ismael, ela não foi morar com o Ismael logo no início. E a casa do Ismael eram brigas o tempo todo, era um drama com a Marieta, com a mãe do Ismael. Era um ambiente, como nos livros, inclusive, se coloca, denso. Era um ambiente muito religioso, muito radical, até nesse processo nessa visão religiosa, no comportamento de todos, mas fundamentalmente eram muitas brigas, eram muitos desentendimentos, e o Ismael se acostumou a isso. Então, ele não queria sair de dentro de casa. E ela vinha de um trauma da outra família, da primeira família dela. Então, eles ficaram um pouco separados, até que o Ismael saiu e foi morar com ela. Então, eu acho que essas duas situações que ela viveu, né? E na hora que ele foi morar com ela, ela ficou afastada, né? Ela não fazia parte desse meio intelectual do Ismael, ele não deixava. Então, você imagina que estava criando um monstro, um gremlin ali, na verdade. Um monstro não é bem a palavra, mas estava criando ali um intelecto poderosíssimo, uma personalidade fortíssima, porque ali ou você entregava, né, jogava a bandeira branca no chão, ou você falava, eu de alguma forma vou reagir. Ela foi potencializando isso. E com a morte do Ismael, ela se viu sozinha com a vida e com tudo isso. E ali despertou uma Adalgisa. Tanto que quando ela, 8 anos depois, casou com o Lorival, papai comentava isso também, era outra Adalgisa completamente diferente, uma Adalgisa, né, super atuante. Então, a gente olhando aqui, ela tem um capítulo da Isabela que é Lugar de Militância, a coluna Retrato sem Retoque. Então, ela começou a fazer uma militância, foi aí que entraram os problemas com o Chateau, etc., porque ela ficava na última hora, né? E essa coluna dela foi poderosa, né? É gozado, eu fecho os olhos, eu me lembro de uns flashes de recortes daquelas colunas anti-jornal, né? Que tinha lá em cima aquele cabeçalhozinho, vinha a coluna, né? E eu me lembro que nessa coluna, eu até comentei isso, talvez num desses encontros nossos, que a Adalgisa estava atacando o almirante Rademacher, porque ela denunciava, enfim, as articulações, né? E esse almirante, é o que tudo indica, ele montou toda uma articulação com a frota brasileira de repintar tudo, enfim, esquemas Brasil, que a gente conhece isso de longo tempo, né? E ela denunciou isso. E ele foi quem caçou a Adalgisa quando ele virou membro da junta militar, em 64, quando teve o golpe, né? Então, a Adalgisa teve uma militância, né? E foi super, né, atuante. E daí é que ela se elegeu depois, ela se elegeu 2 vezes como deputada, né? Uma deputada estadual, que, se eu não me engano, foi em 68, e a outra, perdão, foi antes, eu não sei direito, mas ela foi reeleita em 62. Nessa reeleição, de vovó, eu já convivia com vovó. Eu me lembro que nós fomos ao Maracanãzinho assistir o Holiday on Ice. Eu, ela e meu irmão. Ela levou nós dois. Ela tinha um Fusquinha. Ela adorava o Fusquinha, todo bonitão e tudo. Eu acho até que eu comentei isso. E quando nós saímos de lá, o carro dela estava cercado por policiais, porque ela defendia os policiais, né, os PMs, né, defendia. Ela buscou aumento salarial para eles. Ela entendia que as forças, né, militares, de polícia militar, né, de policiais, eram fundamentais, né, para corrupção, para manter a ordem. Ela tinha alguns valores e ela achou aí também um colégio eleitoral. Então, quando nós saímos desse evento, eu me lembro até hoje, o carro estava cercado de polícia. O que que é isso, meu Deus do céu? Eu não tinha noção, era muito pequeno, né? E, na verdade, eram eles, assim, agradecendo a ela, né?
enaltecendo ela e falando que o que ela precisasse contava com ele, que estava todo mundo junto. Isso foi a primeira vez que, né, que eu tive esse contato, né? Porque politicamente eu nunca acompanhei vovó, eu era muito pequeno, acompanhei ela como minha avó realmente. Eu vou contar mais algumas passagens também, né? A Adalgisa versus o Chateau é todo um capítulo aqui. Porque isso eu acho que quem quiser entender a Adalgisa e conhecer um pouco da Adalgisa no Brasil, o papel que ela fez, esse capítulo com o Chateau foi longo, foi duradouro. E o Chateau, ele tem expressões, eu não lembro aqui agora, né, infelizmente, mas eu cheguei a ler expressões que ele publicava com verdadeiro ódio, falando: essa mulher eu vou destruir por tudo quanto é lado. E ele era poderosíssimo, mas nunca conseguiu, né? Ele acabou admirando o meu inimigo. Ele admirava a inimiga, né? Então acabou sendo, sabe, aquele dois generais, né, que precisam seguir uma guerra, mas que se admiram mutuamente. E, em última análise, vamos tomar um café. O Chateau tinha eu não sei se eu poderia falar isso, mas eu também não tenho nenhuma. Ele tinha uma queda por vovó. Vovó era uma mulher extremamente sensual. Vovó era uma mulher sedutora, né? A Adalgisa. Isso depois eu fui estudar até com o papai, conversando com ele, lendo. A Adalgisa não era uma mulher bonita, mas ela tinha uma personalidade, ela seduzia de uma forma absurda, né? A Adalgisa, ela tinha, na verdade, até tem alguns poemas dela que ela, quando começa a falar um pouco mais sobre ela como mulher, como os homens tratavam aquilo tudo, né? E ela manipulava isso, com toda certeza. Ela jogava esse encanto, ela fazia os seus chapéus, ela fazia suas roupas. Eu te falei que eu tenho uma foto dela, de todo o governo Vargas, são mais de 30 homens, né, vestidos a caráter na época, com seus terninhos e tudo, e no meio, na ponta, assim, alegre, feliz e de branco, no meio daqueles homens todos de preto, com um chapéu desse tamanho, é a Algisa, dona daquela operação. Então, quando essa foto é de uma expressão absurda, porque é a Adalgisa no meio mais radical político, mais segregador, mais, e a Adalgisa estava ali, né? Abriu o seu espaço ali no meio. Então essa linha com o Chateau, assim, eu teria vontade de estudar, mas é que meus interesses hoje estão para outras áreas. Mas seguindo aqui, né? Teve tá vendo? O nacionalismo de Adalgisa Neri, o enlace com a política institucional, mas entre o jornalismo e a política, Adalgisa colunista e deputada estadual, aí ela começou a tomar. Mas você vê que ela se engajou completamente no momento político do Brasil, né? No meio da ditadura, mas em dado momento, isso tudo, né? E principalmente quando parece que o momento foi quando Lorival e ela se separaram. Foi um choque muito grande, porque a Adalgisa era dona das festas, a Adalgisa era dona dos acontecimentos no governo Vargas, do governo. Ela era a hostess de toda essa operação, né? De todo esse processo do governo, essa, como eu comentei, a relação dela com os intelectuais, né, de esquerda, né? E, ao mesmo tempo, convivendo com os militares dentro do governo. E tendo espaço nas duas áreas, dando espaço no, nos dois grupos, né? Isso é realmente, eu vejo assim como algo de referência, né? Então, a Adalgisa segue, né, essa situação toda. Enfim, aí termina a polarização das forças no pleito eleitoral de 62. Você vê polarização lá, vovó era PSDB, era PSB, exatamente, né? Mas a gente não está falando, né? Se desculpa falar hoje, a polarização de hoje, a polarização da época. Escuta, estamos falando dos meus. Como é que é isso, né? Mas, enfim. Então, essa foi a Adalgisa, esse trabalho da Isabela Campoy é uma referência assim fantástica. Junto com ele, tem também, para quem quiser se interessar, esse livro que eu coloco sempre, da Ana Arruda Calado, que é uma biografia de Adalgisa. E aqui você conhece Adalgisa como mulher, como poder de ser humano, como pessoa, né? A relação com os filhos. Vovó, apesar de ser fria,
Ela era muito carinhosa com os filhos, ela cuidou muito do Ivan, do Manu, né? Ela procurava, né, não usar nenhuma prerrogativa política de relacionamento para os filhos, e chegou o momento que ela teve que fazer isso, porque no Brasil você andar sem isso é muito difícil, o Brasil, a cultura do Brasil é essa, né? Mas ela era uma pessoa que se dedicou muito aos filhos também, de longe. Ela não se dedicou junto, a vovó era fria. Mas ela se dedicou de longe, ela era uma articuladora, a vovó era uma pessoa que estruturava, né? E ela fez isso também com a família, né? Então, juntando um pouco agora, o Daniel de novo, né? Nós vamos lá na Dalgisa de 8 anos, a Dalgisa de 15 anos, né? A Dalgisa de 20 e poucos anos, né? Eu olhando aqui até uma linha que eu coloquei aqui dela, né? Para falar de Dalgisa, né? Perde o marido, né? Quer dizer, sai de uma casa em conflito, faz um casamento que também tinha conflitos, mas repara os conflitos, eram conflitos, né? Vai de gênero, eram conflitos intelectuais, mas ao mesmo tempo com admiração mútua, o Ismael amava a vovó, né? Havia um sentimento forte, apesar das coisas que ele fez, que eu coloquei lá, que até pela distância que eu tenho, eu recrimino completamente, ainda mais no mundo de hoje, que a gente olha completamente diferente as coisas que ele fez com ela. Eu recrimino, tá bom? É um artista relevante ao extremo, marcante para o Brasil, um ponto de referência, né? Inclusive para a pintura toda global. Mas isso não isenta de eu olhar ele como um avô lá distante com problema, porque ele mexeu na minha avó, na minha avó, né? E você veio falar, é curioso isso, porque quantos anos depois é que eu vim perceber isso agora, com 60 anos é que eu vim perceber isso e entrar nesses conflitos, porque eu olhei um pouco mais para a família, né? E você me trouxe a esse, digamos, caminho de olhar para a família, você é o culpado disso, né? Porque eu tocava a minha vida, né? Como a gente falou, eu nunca fui de me ligar profundamente Estava na muito bem, família. obrigado antes de eu fazer esses convites. Eu estava muito bem, obrigado, né? Mas você também me deu a oportunidade de eu rever minha vida, porque eu sou eles, né? Eles são eu. É uma coisa só, Daniel. Não tem essa individualidade que a gente coloca, né? Eu tenho aqui dentro a minha avó, eu tenho aqui dentro meu pai, meu avô, enfim. E a gente acaba tendo atitudes e reações dentro dessa sequência também, né? Mas você me permitiu olhar a vovó aqui agora como uma pessoa, né, sensível, como uma pessoa romântica, né, como uma pessoa, na verdade, onde o intelecto, né, acabou convivendo, né, com vários comportamentos humanos, dos melhores aos piores, né, mas tudo sempre embasado pela intelectualidade, né, talvez com os militares é que não deva ter acontecido assim, mas todos os outros conflitos dela foram conflitos em níveis de intelectualidade muito elevados. Então, ela é uma pessoa extremamente, né? Uma pessoa admirável. E aí a gente vê isso, né? Que a Dalgisa teve aquele primeiro momento onde ela se potencializou. Aqui na tese da Isabela, ela se joga de cabeça, né? No mundo político, no mundo jornalístico, né? Atuação, militando efetivamente, né? Articulando efetivamente. Se, na verdade, descobriu nisso, na verdade, a Dalgisa, pelo que até papai colocava, ela se entendia como nasci para isso, né? Eu sou uma política, eu sou uma pessoa politizada e atuante, militante de ponta cabeça, né? E aí ela seguiu isso, e aí vieram, né? Ela tem, durante esse período, e a Isabela que levantou, e a Isabela conversou muito comigo. Vovó teve realizações a nível estadual e a nível federal, assim, que hoje a gente usufrui sem saber, né? Até a Isabela falou: o Nery, vai lá na Assembleia, vai nos arquivos, lê um pouco sobre a sua avó, as coisas que ela fez, o que ela brigava, o que ela disputava com esses políticos. Por exemplo, o que eu me lembro, eu já te falei uma vez, foi que os políticos queriam, acho que o governo, o prefeito queria transformar o Parque Lage num condomínio.
E ela brigou porque o Parque Lage era cultura, né? O Parque Lage era da época do Império, era uma das, enfim, que lidava lá com Dom Pedro, né? Era amante, na verdade, dele, né? Eu me fugiu o nome, mas o Parque Lage era em função disso, né? E ela preservou, como tantas outras medidas, né? Que ela brigou. Projetos que ela levou para discussão na Assembleia, enfim. Então, a vovó deixou um legado que você só vai ver que é ela, na assinatura dela, indo lá estudar, mas que hoje a gente usufrui. E a Isabela me chamou muito a atenção: você não pode passar pela vida sem ir lá ler. Mas eu não vou lá fazer essa pesquisa, né? Não é o meu perfil nisso, né? E então, ela teve esse legado, ela teve essa produção. E aí, com a separação do Lorival, né, que eu não tenho muitos detalhes, o que eu sei é que o Lorival e a separação foi assim um impacto profundo para a Dalgisa. Ela entrou em depressão. Ali o mundo dela desmontou. E é muito curioso, se você olha a figura do Lorival, era uma figura meio sinistra. O Lorival era meio caolho, era meio uma coisa muito sério, muito pesado, né? Pesado de mente, de olhar. Tem uma foto ela junto com o Walt Disney, junto com todos os alegres de Lorival, sempre aquela figura que representava, né? E ela se deu muito bem com ele. Eu não consigo entender o que aconteceu ali, e muito menos quando eu fui ver que ela sentiu profundamente a separação. A minha pergunta é, eu não sei responder. Ela sentiu a separação porque a separação foi a ruptura dela com o mundo político que ela vivia, ou foi a ruptura dela com a pessoa com quem ela vivia e que desenvolveu todo esse ambiente que ela se sentiu estimulada, né? Porque era um ambiente que a Dalgisa se sentia totalmente estimulada na articulação, no que eu posso fazer. Acho que nesse momento a Dalgisa se sentia assim: eu estou efetivamente contribuindo na vida, né, com o que eu quero, com meus ideais, com meus processos. Então, ali começou tudo, e a cassação dela, logo em seguida, né, aí foi o golpe de misericórdia, né? Então, dali para frente, ela se recolheu, tanto que a própria trabalho da Isabela, deixa eu só dar uma olhadinha lá no final do índice, você quer ver uma coisa? Coisas de. Ele coloca exatamente, o último capítulo é silêncio e reclusão. Vovó, então, ela se fechou. Nesse momento, foi o momento que eu mais convivi com vovó. Foi o momento que ela foi morar na casa do Flávio Cavalcante. Não sei se você lembra do Flávio Cavalcante, ele era um jornalista, apresentador, né? Tinha aquele Um Instante Maestro, tinham programas, né, na época de grande referência, né? E ela foi morar lá não com ele, na verdade ele tinha uma casa de hóspedes e ele era casado com a Belinha. A Belinha era uma das pessoas assim, eu acho que a Belinha morreu já, assim com um nível apuradíssimo intelectual, cultural, uma pessoa que gostava da assertividade. E ela e vovó, o Flávio fez essa proposta. Eu me lembro isso muito, que vovó me falou: Adalgisa, vem morar conosco, você está sozinha. Né? Porque estava no momento dela de depressão, e ela que ajudou o Flávio Cavalcante a se projetar, né? Então ele pegou, chamou ela e falou: por que que você não mora em Petrópolis com a gente? Fica para lá um pouco, a Belinha, eu passo boa parte da semana no Rio pelo programa, você fica com ela. Então, quando ela me convidou para passar as férias de julho, um período de férias de julho lá com eles, que eu conheci a Belinha e ela, eles tinham uma sala de televisão, foi a primeira televisão a cores até. Era uma das primeiras, tinha acabado de sair aquela novela Bem Amado, não esqueço disso. E Belinha e ela ficavam jogando carta e conversando, conversando. Aí vinha o programa do Flávio, a Belinha abria um livro gigante, que ela que fazia as críticas, a Dalgisa ia junto e articulava o que que o Flávio tinha falado. Ou seja, a Dalgisa se viu produtiva ali de novo, né? Mas aí veio um novo baque na vida dela, que foi meu pai, que foi lá. E papai estava em depressão, alcoólatra naquela época, e a Dalgisa, meu filho, chamou para ele ficar um tempo lá com ela na casa de York. E papai cometeu a imprudência de entrar no ambiente íntimo do Flávio. Flávio foi grosso com ele, aí a Dalgisa não aceitou aquilo e veio para o Rio e foi morar com o papai. Então, ela morou um período com o papai, só que teve um dia, então.
Isso já no final, que ele chegou em casa e ela tinha saído e deixou uma carta. E foi quando ela foi morar, né, naquela casa, uma casa de repouso em Jacarepaguá. Então foi o período, né, de silêncio e reclusão. E nesse período a Dalgisa, né, se introverteu, né, não saiu da vida, totalmente da vida pública, saiu totalmente até da vida da gente, e se preparou para morrer e morreu. E a neblina, é curioso, porque tem uma parte da neblina que fala da personagem, exatamente assim, da reclusão, e do eu quis morrer, né? Eu quero morrer. Então, é assim, quando a gente olha Dalgisa, e eu vejo aquele texto que eu li dela, né? Eu sinto nojo de mim mesma, minha sensibilidade é cada vez maior. Tudo isso que ela viveu, eu acredito, Daniel, assim, ela não suportava mais o entendimento limpo e claro do que ela viveu. Ela chegou uma hora que ela cansou disso, né? Aliás, você vê, eu tenho muita energia, espero viver bom tempo, estou com 65 anos, mas eu tenho horas que eu sinto esse cansaço, né, da vida, o cansaço da jornada, né? E assim, eu acho, quando eu olho isso, eu olho para, penso em vovó, o cansaço dela deve ter sido abissal, deve ter sido alguma coisa assim, insuportável, porque as frustrações, você vê desde garota, os tumultos que a vida representou para ela, né? Ela foi, quando ela viveu esse apogeu político dela, né? Vamos combinar que ela foi nos extremos. E os extremos são um problema, né, Daniel? Então, eu acho que a reclusão final dela foi quando ela encontrou o equilíbrio dela. E o equilíbrio dela, ela só poderia ter não falando com mais ninguém. E aí que ela se fechou. A vovó não falava mais, ela parou de falar, né? Então, eu penso muito nisso e falo assim, nossa, fazendo aqui uma referência com ela, né? Eu sempre fui uma pessoa que falei muito, faço palestras, faço, enfim. Mas esse silêncio, como é reconfortante o silêncio, como ele é acolhedor em dado momento, esse silêncio, como a gente se encontra com a gente e, nesse momento, a gente com maturidade, eu estou falando um pouco, estou tentando entender a Dalgisa por um pouco do que eu sinto como ser humano, né? Esse silêncio, esse acolhimento, isso é a paz, né? Então, eu acho que a Dalgisa, no final, lá na clínica, quando ela foi, ela encontrou essa paz com ela, ela encontrou esse acolhimento para ela. Ela lá não era amargurada. Papai ia lá e falava, não, ela não fala. Ela fica, mas ela está com um olhar sereno, ela está com um olhar calmo. E isso, sabe, Daniel, quem sabe um dia, né? Talvez eu tenha um privilégio de viver isso daí que ela viveu também, porque esse olhar sereno, esse olhar calmo, que os outros não entendem, eu talvez consiga entender um pouquinho o que representou isso para ela, né? Por, enfim, experiências minhas, a gente olha o outro pelas nossas experiências, né? Mas eu procuro entender um pouco disso de Adalgisa, né? Eu queria fazer uma coisa aqui, deixa eu dar um pulinho lá no final dessa tese, né? São 300 e poucas páginas, mas a Isabela, ela na conclusão, no resumo, eu queria só ler, eu quero ler o primeiro parágrafo, porque eu acho que expressa a Dalgisa. Tudo que nós estamos falando, né? Na construção e na desconstrução de Adalgisa, né? Ele fala assim, mulher de vida longa e movimentada, a trajetória de Adalgisa incita e apaixona. Adalgisa, isso, vamos combinar que uma mulher jovem, a Isabela devia ter seus 28 para 29 anos quando ela fez isso aqui, né? Cheia de energia de vida, olhando a Isabela, é uma militante, a Isabela é contrária a todo o sistema, né? A Isabela é quase uma hippie, né? É uma historiadora, né? E muito curioso ela pegar uma Dalgisa e eleger uma Dalgisa, né? Assim como teu pai. Teu pai, eu acho que em algum momento, o Chaim, o teu pai, perdão, teu avô, o Chaim me falou em dado momento que ele, ao se formar em psicologia, ele conheceu o Ismael e o trabalho e aquilo teve um impacto tão grande para ele, não foi? Foi isso? Não foi? Em medicina, né? Em medicina. É, meu Foi avô em medicina. era formado em medicina, sim. O seu avô. Sim.
Então, mas qual foi o papel do Ismael para ele? Só rápido. Do Ismael foi que ele viu a psicanálise lá, né? A Psicanálise. Mas ele era psicanálise. formado em era psicanalista, o Chaim, não era? É, ele era médico, né? Graduado, e depois ele fez a formação dele em psicanálise na Sociedade Brasileira de Psicanálise de São Paulo. Era uma segunda formação. Uma segunda formação. E nessa formação ele elegeu, se eu não me engano, o Ismael como uma referência, os trabalhos do Ismael para ele, né? Eu não sei se medicina, não Ele sei se psicologia. nomeou os quadros do Ismael. Ele, não todos, né, mas ele comprou muitas obras, nomeou, né, ele inclusive criou um conceito de figura combinada a partir de uma série de quadros andrógenos do Ismael Neri. Ele Olha criou só, um hein? conceito psicanalítico inspirado nos quadros andrógenos do Ismael Neri, que é a mescla do lado feminino e masculino. Inclusive, eu estou até para publicar o meu novo livro agora, o Gaiata Psicanálise, onde eu resgato essa noção da figura combinada através do Ismael Neri e de como eu uso isso no meu trabalho clínico, estendendo isso ao mundo não binário, inclusive aos trans, aos gays, ao preto e o branco, digamos, outras formas de existência para além do masculino e do feminino, né? Ao hétero, né? Ao homo, ao trans, né? Enfim, todas essas dimensões que podem coabitar de uma forma harmônica ou paradoxal dentro de nós, né? Olha só, Daniel, eu quero acompanhar quando você publicar, porque exatamente entra nos meus temas de momento, né? Mas eu também quero te sugerir o seguinte: de repente, você não vai fazer uma live, eu não sei se me permite eu falar mais. Uma live post-mortem com o Chaim, eu acho que seria brilhante, né? Eu gostaria muito de ver. Fica aí, enfim, um tema para você É, eu tenho ver, publicado Daniel. vídeos, né, sobre ele, minha relação com ele. Eu não vi, então eu vou entrar lá no teu canal e vou dar uma vasculhada, Mas porque. vai sair no livro também, no Gaiata Psicanálise, vai sair a minha relação com ele, os desdobramentos, e vai estar. O Ismael Neri e a Adalgisa Neri estão citados lá no livro, inclusive. Eu quero colocar um pouco do meu tempo de aprendizado lá com você nisso. Chegou a hora de fazer isso. Mas continuando aqui, então, né? Quer dizer, o que eu vejo, eu fiz não sei se eu posso fazer uma analogia entre Isabel e Chaim, né? Eu acho que é uma distância muito grande, mas eu acho que a Isabel foi isso. Ela foi na Adalgisa. Deu conteúdo para ela, para as ideias dela, com uma distância de tempo muito grande. Então, ela escreve: Adalgisa foi uma pessoa do seu tempo, figura forte, destemida, destemida, soube caminhar com desenvoltura em trilhas, nem sempre entendidas como aptas ao seu gênero, né? Mas era um caminho aberto, herdado, que é o que nós conversamos, herdado, também transitório. Esteve inserida em uma cultura de gêneros historicamente estabelecida. Foi preciso descobrir atalhos e abrir veredas. Entretanto, Adalgisa Neri favoreceu-se da abertura do campo que as mulheres de gerações anteriores haviam construído. Procuramos, numa perspectiva histórica, analisar as relações. Mas ela, quando passa isso de Adalgisa, para mim fica muito, muito clara a força dessa pessoa, né? Dessa mulher Adalgisa Neri, né? E aí eu começo a chegar nessa minha visão, porque eu estou aqui conversando contigo, mas o meu interesse, né, é esse contexto, né? É olhar uma Adalgisa contextualmente, né? E comecei com uma poesia, né, falando do amor, e eu fui pesquisar, pesquisei até com a minha companheira também, que foi muito interessante, né?
a Kátia, e a gente chegou a uma outra poesia, Daniel, de 1951, que eu queria, enfim, olhar não, a finalização da minha exposição sobre a Adalgisa, do meu exercício, né, sobre a Adalgisa, né, falando dessa poesia que chama-se Repouso, né? A gente começou com Eu Te Amo e nós vamos terminar com o Repouso. E a Adalgisa fala o seguinte, né? Ela escreve o seguinte: Repouso, ela é de 1951. Dá-me a tua mão, eu te levarei aos cantos musicados pela canção das colheitas. Cheguemos antes que os pássaros nos disputem os frutos, antes que os insetos se alimentem das folhas entreabertas. Dá-me a tua mão, e eu te levarei a gozar a alegria do solo agradecido. Te darei por leito, a terra amiga, e repousarei tua cabeça envelhecida na relva silenciosa dos campos. Nada te perguntarei, apenas ouvirás o canto das águas adolescentes e as palavras do meu olhar sobre tua face, muito amada. Olha, isso me mostra do início ao final uma Adalgisa na sua essência. Isso me verbaliza muitos sentimentos que eu não consigo colocar. Não consigo. Eu sou hoje uma ebulição de sentimentos que eu tento organizar pela maturidade, né? De percepções, de entendimento humano, nem sempre eu consigo e nem às vezes tenho palavras e palavras técnicas, né, para verbalizar, né, essas percepções. Mas quando eu vejo com a minha avó aqui, aí é que eu me encontro com a família, né? Eu falando um pouquinho do eu, né? Como eu disse, eu sou um marqueteiro, eu sou uma pessoa mais técnico para planejamento, para estruturas de negócios, para esses processos todos. Eu descobri nesse trabalho também meus sentimentos. E hoje eu consigo, pelo espaço que eu construí, a colocar meus sentimentos aí dentro disso, né? Eu não preciso me subordinar às regras sociais, profissionais, né? Que são, na verdade, camadas que nem sempre, na maioria das vezes, não são autênticas, mas eu consigo hoje botar essa autenticidade no meu trabalho, nas relações com as pessoas. Então, graças a tudo isso e ao que eu estou colocando, eu sou uma pessoa muito querida entre os meus meios, mas eu vejo que isso, eu quando procuro olhar minha base da família, talvez eu tenha saído desses conflitos todos e dessa construção artística, né? Essa construção criativa de todos eles. E o meu legado foi justamente, e o que eu hoje, na verdade, tô construindo está dentro desses poemas, né? Na hora que eu falo desse poema, com a pureza com que ela fala, né? Com a pureza com que ela escreve, com que a Adalgisa escreve, né? Então, assim, eu lendo esses poemas agora foi tranquilo, mas me deu um nó na garganta. Eu li, reli, meu olho enche d'água, eu sou um emotivo, sou, não tenha dúvida, sou, graças a Deus, sou um emotivo, mas sou de controle, não tenho o menor problema. E finalizo falando o seguinte, Daniel, eu admiro profundamente a Adalgisa, me ressinto de não ter convivido mais com a Adalgisa e mais consciente do que era uma Adalgisa, do que ela estava fazendo, né? Mas eu sou um agradecido por sentir no meu cérebro o cheiro de Adalgisa. Eu sinto o perfume de Adalgisa, né? Também sinto as unhas dela, dos beliscões que ela dava, que ela tinha uma unha terrível, que ela era muito rigorosa. Ela tinha um lado militar, a Adalgisa, era impressionante. Menina, não pode sentar na cama. Cama não foi feita para sentar. Senta ali na cadeira, para isso tem aquela cadeira. A casa era perfeita, né? Aquela casa de Petrópolis, né? Hora da comida, o dia que ela me fez comer miolo. Foi a pior coisa da minha vida, eu tive que comer aquele negócio. Mas o que a Adalgisa me deixou, as poucas coisas, o tempo que eu convivi com ela, com o Flávio Cavalcante, né, na casa do Flávio, quando eu morei com a Adalgisa aqui na Voluntários um tempo, né, que era o apartamento dela ainda, logo que ela tinha terminado
ciclo político dela, quer dizer, eu não tinha noção, mas eu estava pegando uma Adalgisa despedaçada. Eu tenho uma foto na minha cabeça, de lembrança, que é eu entrando no quarto dela. O quarto dela era maravilhoso, todo de madeira. É um quarto, né, digamos assim, como é que eu posso falar? Eu não sei te falar. Mas eu sei falar que a cama que ela estava era maravilhosa, branca. Adalgisa estava naquele meio ali, cheia de. Ela adorava renda, né? E ela ficava nos telefones ainda falando, mas ela já estava numa cama. Tinha o escritório dela do lado, com a máquina dela de escrever, as cartas, que a vovó escrevia muito. Então, essa foi uma das últimas visões, imagens que eu tenho dela. E tudo isso, sabe, Daniel, finalizando, você deu uma oportunidade de eu revisitar a vovó, né? Olhar, né, e entender um pouco de vovó. E pela primeira vez eu li poesia de Adalgisa. Eu nunca tinha lido, eu tinha lido Neblina. E isso me despertou um interesse também pelas poesias dela, né? E assim, quem sabe eu venha a me informar um pouco mais, estudar um pouco mais o processo dela de poesias, mas aí dentro daquele silêncio meu, né? Quer dizer, estudar para mim, né? Talvez eu me reconcilie, não que eu tenha brigado, mas era lá atrás eu te falei que o Ismael, ele não deixou um legado de vínculo familiar, né? Eu acho que eu estou agora fechando um pouco esse ciclo, né? Eu estou ligado nesse vínculo familiar, né? Eu acho que nós, eu, meu irmão morreu, mas meus primos estão ligados nesse processo, mas não é assim, esse vínculo em função de um Nery, em função do que ele representa publicamente, mas em sim de união íntima, de novo, dos nossos antepassados, da nossa família, que foi extremamente relevante como um ser presente. A Adalgisa, para mim, é assim, venero a Adalgisa mais do que o Ismael. Eu olho a Adalgisa e admiro a Adalgisa, porque é o que eu falei, né? Eu termino do início, eu comentei a Adalgisa, é minha avó, ela está aqui. O Israel é meu avô, né? Eu olhei ali, eu vou ler sobre o meu avô. A Adalgisa, não. A Adalgisa, eu vivi essa mulher, eu vivi essa pessoa, eu, enfim, tenho ela aqui comigo e te agradeço a oportunidade da minha forma de falar dela. Bom, então, Zé, acho que, enfim, se eu falar, eu acabo estragando, né? De alguma maneira, acho que a gente fecha aí um ciclo de três encontros, onde o Zé Neri pôde resgatar e ressignificar coisas da família dele, do avô, do pai, da avó, né? E do quanto falar sobre a tal da Talking Cure, né? A cura pela palavra, como diria Freud, se faz aqui presente, né? Então, quem quiser saber mais sobre a Adalgisa Neri, tem os livros dela, né? Que o Zé comentou. Tem o Neblina, né, Zé? Qual é o Tenho neblina, né? Tenho forças contrastantes e tenho erosão. que é bem psicanalítico, Todos eles, forças? forças contrastantes. Bem, muito. No meu limite do conhecimento com você, eu diria que é um material, é um conteúdo realmente que vale a pena para quem sabe digerir e interpretar adequadamente. O Neblina, então, né, que é esse livro, ele. Assim, desde o leigo até falando sobre psicanalistas e toda a disciplina, desde o leigo até alguém realmente experiente, com conhecimento, como você, uma dessas pessoas, eu acho que vale a pena realmente olhar o Neblina. A Erosão já são poemas, bem agora no final, meu pai até que ilustrou, né, o Emanuel, esse livro Erosão, mas eu nem fui nele agora também. O Forças Contrastantes, esse é quando ela realmente, né, ela tá naquele auge dela, do esplendor que a gente falou, político, né? Então, recomendo esse. Se alguém quiser se aprofundar mais, o Daniel,
Tem a tese, eu tenho um PDF, eu vou te enviar ele, tá? Da Isabela Campoy, que ali então, quem quiser conhecer a Dalgisa efetivamente, né? Por um olhar Uma pesquisa. bem. Oi? Por um olhar acadêmico de uma pesquisa, né? Um olhar acadêmico de uma pesquisa, tem o livro da Ana Maria Arruda, que é a biografia, essa é muito interessante, e tem a tese da Isabela, que ela foi aprovada, né? Virou doutorando, né? E é um material assim que é extremamente relevante também. É isso, amigo. Então, Zé, queria agradecer aí por tudo, material muito rico que você traz. Fico feliz que tenha tido esse efeito terapêutico sobre você, que a gente não imaginava, né? Estou me baseando no que você está falando, né? E que isso possa servir como uma inspiração aí para você continuar aí a fundo, né? Que isso possa continuar te agregando, tendo em vista que você disse que ficou distante desse legado um certo tempo, então que Certo possa tempo, não, minha vida toda. sua vida toda, então que possa servir como um despertar, né? Nem como um redespertar, mas como um despertar, e que sirva aí também como uma inspiração, quem sabe, para quem está nos assistindo, o quanto a gente se descola dos nossos antepassados, né? A própria internet hoje é um meio fácil, imagino que daqui 100 anos os nossos bisnetos vão estar assistindo isso, né? Talvez, se tiver por aí o mundo ainda. Espero que sim. Antigamente só existiam os livros, né? Então, as fotos, pinturas, né? Então, era. Não é todo mundo que escrevia um livro para a gente ter de recordação. Então, acho que fica aí, né? Como uma possibilidade de pensar na transmissão de um legado futuro, para um futuro, né? E o resgate, né, das heranças simbólicas, né? E muitas Sem vezes dúvida. estão aí esses tesouros e eles precisam ser descobertos, né? Estão aí para serem descobertos. Então, Perdão, desculpa. pode falar, pode falar. Não, é o que eu ia comentar é o seguinte, né? Tem duas direções hoje que têm a ver na minha vida, né? Tem a ver com o que nós estamos falando. A primeira é que hoje eu exercito uma filosofia amadora de singularidade tecnológica, é uma coisa muito doida de ser humano e pessoa. Um dia eu vou falar com você sobre isso. Isso talvez, Daniel, me ocupe a maior parte do meu tempo hoje, além do trabalho, que é olhar lá para frente e entender o que está acontecendo conosco, né? E eu estou numa corrente de humanismo em cima da singularidade tecnológica. Isso é uma coisa muito doida, mas é o que hoje me alimenta. E o outro é bem provável que seja o despertar com a Dalgisa. Porque essas pesquisas e o que a gente conversou agora, eu pesquisei, eu fui lá, não tenho essas informações todas, né? Eu fui olhar, mas eu me preocupei em manter o meu olhar e não trazer o que você encontra aí sobre a Dalgisa. Mas, particularmente, a poesia e ao ler poesia dela, me tocou demais. E é esse talvez que vamos olhar aí para frente, a gente futuramente conversa sobre isso. Combinado. Então, é isso aí, pessoal. Um abraço e até o próximo Vida na Arte. Tchau, tchau.